gossip all day behind their doors. I know a way to prove what they say is quite untrue. Here is the gist, a practical list of don'ts for you. Ah, estão assistindo? É. Don't throw. Ok. Eu sou um idiota. Esqueci o Money. Esqueci. Já volto, gente. Desculpa, sério. Tá tudo bem. Eu tô vendo vários ingredientes aqui que dá pra usar pra fazer um bom smoothie. Umas frutas e tal. Eu fui na academia hoje, então eu vou colocar um pouco de proteína aqui. É sempre bom. Tem que ficar forte, mano. Eu acho que ele não quer deixar a gente em paz mesmo. Eu acho que não, mesmo. É. Você acha que eu deveria perguntar pra ele se, tipo... É, eu acho que é uma boa ideia. Ô, Danquinho! Oi! Me chamou? Você quer ver o filme com a gente? Não quero. Ah, tá bom. Mas que ótima ideia! Legal, é bem no meio, da hora. Muito bom. Uhum. Tá indo pra onde? Legal.